olha-me os socamões. Os olhos vejam. Beirão é licor que se ama ao se beber. Eu já vi que o meu amigo tem olho pouco é bom. Assim é o licor do meu coração. Licor Beirão, o licor de Portugal. Cá está a sua continha. Por acaso, não pode ser à pala, não?